कर्णपतिगुं हवामहे कविं कविनमुपमश्रवस्तमम् ज्येष्ठराजं ब्रह्मणं ब्रह्मणस्पतानाशृण्वनुतिभिः सेदसादनम् श्रीवक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सिद्धि बुद्धि शक्ति सहितं श्रीमहागणाधिपतये नमो नमः निर्विघ्नं कुरु ॐ गंगणपतये नमः अगादिरोगं सततानुशक्तम् अशेषकाय प्रसृतं अशेषम् औत्सुक्यमुहारतिदं जगान यो पूर्ववैद्याय नमोऽस्तु तस्मै यो पूर्ववैद्याय नमोऽस्तु तस्मै यो पूर्ववैद्याय नमोऽस्तु तस्मै नमामि धन्वन्तरिमादिदेवम् सुरासुरैर्वन्दितपादपद्मम् लोके जरारुक्भयमृत्युनाशनम् अतारमीशम् विदाउषदीनम् अतारमीशम् विदाउषदीनम् ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः श्रीगुरुभ्यो नमः हरि ओम् नमस्ते. Muito bem. Então, chegamos finalmente ao nosso 4 de abril, depois de algumas idas e vindas. E o objetivo dessa sessão zero de hoje é fazer com que a gente não só se conheça, não só conheça o programa, mas também estabeleça um início energético dessa nossa sétima turma. Dado que a gente, digamos assim, estava com uma experiência acumulada de algo em torno de mais de 108 pessoas que já fizeram esse módulo 1. A Sandra, que é a monitora desse módulo, está aí, digamos assim, como uma dessas 108. A gente está, nesse momento, aproveitando essa experiência para reestruturar um pouco o Ashwini, que agora já tem o módulo 1, módulo 2 e módulo 3 alinhados. Então, nesse sentido, eu considero que essa é uma turma bastante sortuda, porque está pegando um Ashwini 2.0. Nada mais será como antes. Essa frase está na moda agora. Bom, então, a gente vai apresentar um pouco da ementa daqui a pouco, e isso também vai ser um pouco de espaço para a gente, durante a sessão, se apresentar também. Eu gostaria de pedir a vocês que vocês anotassem aí no caderno de vocês três perguntas muito simples para vocês irem pensando. Então, a primeira é: para esse grupo, quem eu sou? A reunião é 620, está lá no grupo o número da reunião. Essa não é uma pergunta. Isso sou eu e a Aratina conversando. Então, fica ajudando aí o pessoal, por favor. Tá. E aí a segunda pergunta é: qual é a minha principal motivação de estudar Ayurveda nesse momento? Ok? Porque eu poderia estar estudando em outro momento, poderia ter estudado antes, poderia estudar depois. O que que me traz a, neste momento do tempo, espaço, querer estudar Ayurveda de uma forma um pouco mais aprofundada? Ok? A terceira pergunta é: de que forma
eu imagino ou não imagino que esse meu estudo de Ayurveda possa me ajudar, ajudar minha família, ajudar o mundo, possa estar, digamos assim, a serviço. Ok? Não precisa ser um negócio que você amanhã vai começar, tá? Mas é uma, digamos assim, uma semeadura energética de uma coisa que você pode falar: olha, daqui a 2 anos, daqui a 5 anos, daqui a 20 anos que seja, eu gostaria que eu pudesse estar, de alguma forma, contribuindo com a minha saúde, a saúde da minha família, da minha vizinhança, da sociedade, do que seja. Ok? Tudo bem até aqui? Ah. Se em algum momento vocês pararem de me escutar, porque o fone pode, digamos assim, aprontar, vocês podem fazer um código assim, tipo, não tá escutando. Esse é um código que funciona bem, ok? Muito bem. Ratna, você já está conseguindo falar aí? Ou está travado? Você quer se apresentar? Estou tentando ajudar aqui as pessoas a entrar, daqui a pouco eu falo. Tá bom. Sandra, você quer dizer um oi para o pessoal? Namastê. Ficou estiloso esse Ganesha no fundo, hein? Oi, estão escutando? Sim. Então, meu nome é Sandra, né? Estou muito feliz porque o Thiago me Um pouquinho convidou. baixo, Sandra. Eu estou muito feliz porque o Thiago me convidou para poder estar monitorando esse turno. Espero que eu esteja à altura, né, de ajudar vocês. Eu trabalho na área de enfermagem, então esse tempo está um pouquinho tumultuado, mas eu vou fazer o meu melhor para estar junto com vocês aí nessa temporada. Obrigada, Sandra. Tem um alien no seu som. Talvez seja bom você tentar ver se trocando o fone ou entrando pelo celular também. Então, não tem nenhum problema de vocês, de vez em quando estarem com algum problema de som, assim. Vocês escutaram, né? Quando ela estava falando, tinha um ruído ali no fundo. Essas opções. Vocês vão ver que, de repente, talvez eu vou usar esse que está escrito TN ali para ser o meu áudio ou qualquer coisa assim. Tá? Bom, então coisas que são bem pragmáticas. Ô, Sandra, escreve no chat, por favor, essas 3 perguntas, okay? Conforme, por exemplo, a Raquel chegou e etc., você vai mandando essas perguntas para o pessoal. Chegou bem-vindo, Raquel. Conseguiu entrar, né? Porque estamos com uma senha hoje para entrar. Você quer falar já, Aratna? Você ainda está aí no socorro da galera entrando, né? Bom. Então, alguém quer fazer alguma pergunta até aqui? A ideia principal é o seguinte: quando vocês quiserem falar e vocês sentirem que não estão querendo interromper aquele fluxo naquele momento, vocês podem ou levantar a mão assim no vídeo, se o vídeo estiver ligado, ou que o que funciona, ou fazer que nem o Caio fez agora. Se vocês, tem uma outra coisa que é importante, que é o seguinte: existem duas telas que vocês podem apertar. A tela onde você vê um monte de gente, que é a vista de galeria, que é melhor vocês verem assim várias carazinhas, ou a tela que é só o do orador e as outras telas ficam pequenininhas. Se está no celular é um pouco diferente, tá? Mas se vocês estiverem no computador, vocês optarem por esse formato onde tem várias coisas acontecendo, acaba ficando um pouco mais interativo do que só vocês vendo, digamos, uma cara de uma pessoa que fala, porque a ideia aqui é que todos nós estamos aprendendo a Ayurveda juntos. E tem uma boca que está sendo chamada de professor, instrutor, ou qualquer coisa que seja, mas da forma como a gente aprendeu com o nosso professor e da forma como a gente acredita, sentar para estudar Ayurveda é um projeto de vida. Então, cada turma que a gente está sentando aqui para aprender a Ayurveda, vocês estão estudando a Ayurveda, a gente está estudando a Ayurveda, e essa egrégora está aprendendo um Ayurveda que, por exemplo, da Sandra, vai ela de vez em quando vai falar: bom, na minha turma não foi muito assim, não tem problema. Na turma 15 também vai ser diferente, certo? Então, não existe um Ayurveda final e nem um Ayurveda perfeito, num sentido humano. A gente está aqui, isso é a primeira lição de hoje.
Nossa busca com a Ashwini Ayurveda é ajudar vocês a encontrarem uma Ayurveda que faça sentido na vida de vocês. Isso é importante anotar. Ok? Isso não significa que obrigatoriamente vocês precisam concordar com tudo que está sendo dito. Mas se vocês forem discordar, ótimo, vocês discordem com uma linha de raciocínio, com uma vivência, com um entendimento. Porque o Ayurveda não é um treco monotônico. Muitos lugares o Charak discorda do Sushruta e etc. Muitas vezes uma coisa do sul da Índia não é feita da mesma forma do norte da Índia. Ok? O objetivo é que, se você, por exemplo, é um professor de yoga e você enxerga o Ayurveda mais através do yoga, o teu Ayurveda talvez seja certo para algumas coisas que, para uma pessoa que enxerga o Ayurveda mais a partir da psicoterapia, não necessariamente é o mesmo certo. Vou dar um exemplo para vocês. Quando tem uma das discussões clássicas do Ayurveda, se existem Vata, Pitta e Kapha enquanto doshas ou Vata, Pitta e Kapha e Rakta enquanto doshas. Essa é uma discussão assim que, para quem já estuda Ayurveda, ela é uma discussão relativamente importante. Ok? Rakta é chamado de sangue. Tá? Então, para um clínico que não cortava muitas pessoas e não fazia muita cirurgia, o sangue não perturbava muito o processo de cicatrização das coisas que ele fazia. Então, o Charak diz que só existe Vata, Pitta e Kapha enquanto doshas, do ponto de vista fisiológico. Ok? O Sushruta, que era um cirurgião e tinha que lidar com um monte de infecção, ele dizia que além de Vata, Pitta e Kapha, Rakta, que é o que a gente traduz como parte vermelha do sangue, ele também era um dosha, porque ele também perturbava a coisa. Todo mundo deu para acompanhar esse exemplo até aqui? Sim? A ideia aqui fundamental é que vocês, digamos assim, contextualizem a frase e entenda que para o contexto do Charak, para o contexto do clínico, chamar o sangue de dosha não fazia muito sentido, mas para o contexto do cirurgião, chamar o sangue de dosha fazia sentido. E essas duas frases, elas podem ser verdadeiras em contextos diferentes. Isso não ser nenhum problema do ponto de vista do Ayurveda. Ok? Então, o Ayurveda do Charak tinha uma verdade, o Ayurveda do Sushruta tinha uma outra verdade. Essas duas verdades, de alguma forma, se você desconsiderar o contexto, pareciam ser antagônicas. Mas se você considerar que o Ayurveda, para uma pessoa que faz comunicação, pode ter um linguajar que é mais adequado, e uma pessoa que faz um Ayurveda mais acadêmico tem uma outra linguajar que é mais adequado, todas as duas podem ser verdades sem que isso necessariamente seja errado. Um outro exemplo. Alguém aqui já escutou a palavra ama? Sim. Sim? No geral, vocês vão escutar essa palavra ama significando o quê? Toxina. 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 Sim. Só que, de um ponto de vista estritamente semântico do que a palavra significa, só significa aquilo que não foi completamente digerido. Ok? Então, o estômago no Ayurveda é chamado daquele lugar onde fica a ama. A ama chaya. Só que esse lugar, amashaya, está falando de uma ama fisiológica, no sentido de que a comida que você comeu ainda não foi completamente digerida. Ele está sendo chamado, naquele contexto, de ama, significando comida não completamente digerida. Ok? Agora, a ama que você terminou o teu processo de digestão e não terminou a digestão daquilo e aquilo virou como um resíduo metabólico não completamente digerido, aí ele vai ser chamado de ama do tipo 1, vai ter ama do tipo 2, etc. Então, a pessoa pergunta assim, ah, ama é toxina? No contexto que a gente fala do Ayurveda brasileiro, ocidental, etc., a resposta 99% vai ser, todo mundo vai te dizer que ama é toxina. Você chega na Índia, algumas pessoas vão falar, não, ama é aquilo que não foi completamente digerido. Ele também pode estar como toxina. Vata, Pitta e Kapha também pode estar como dosha. Ok? Ou seja, existem vários
mais de 108 níveis de, digamos assim, de fatias que você pode encontrar o seu Ayurveda ali. O objetivo do Ashwini é ajudar você a encontrar um Ayurveda que faça sentido para você. Seja para você trabalhar com ele, seja só para você estudar ele porque você quer, de alguma forma, se cuidar melhor. Alguém quer falar alguma coisa? Calma. Ótimo, vamos adiante. Ratna, você já conseguiu botar todo mundo no espaçonave aí? Você quer se apresentar? Ok. A Natasha já entrou. Entrei, consegui. Essa entrada hoje está com emoção. Bom, então podemos continuar? A primeira questão da gente no Ashwini é ajudar você a encontrar o seu Ayurveda. Ok? Isso meio que é para todo mundo, independente se você quer atender com a Ayurveda ou não, você precisa encontrar o Ayurveda que faça sentido para você, mesmo que a gente discorde. A gente não tem nenhum problema de discordar. Às vezes, eu e a Aratsina, vocês vão ver, a gente tem opinião diferente. Eu acho um negócio, ela acha outro. E tá tudo certo. Ok? Sim. Tá? A outra coisa, principalmente para o pessoal que já está, de alguma forma, entrando no curso com algum tipo de desejo, barra vontade, barra ação de atender outras pessoas, o Ashwini Ayurveda tem um outro aspecto importante, que é ajudar vocês a encontrarem uma metodologia de atendimento que vocês operem satisfatoriamente. Então, isso não é obrigatório para todo mundo, deixar bem claro, mas uma das coisas que a gente vai chamar aqui no curso chama Namastê Coaching, que é a ideia de vocês experimentarem em algum grau uma metodologia que eu uso para atender as pessoas, que para mim, atendendo as pessoas dessa forma, funciona. Ok? Mas não necessariamente para vocês vão funcionar da mesma forma. Então, o objetivo do Ashwini é ajudar vocês terem, para quem quiser, um olhar metodológico sobre um problema que é como eu faço para atender pessoas quando eu quero atender. Quais são as minhas habilidades? Quais são as minhas dificuldades que fazem com que o meu modelo de atender uma pessoa, para quem, de novo, para quem quiser, consiga ser benéfico para as minhas habilidades. Então, você pode ter uma habilidade mais do tipo desenhar, ok? Você pode ter uma habilidade mais oral, você pode ter uma habilidade mais escrita ou qualquer coisa que seja. Como você vai se comunicar com a pessoa que você está atendendo, é importante que você pesquise quais são, digamos, os seus pontos de força e quais são os seus pontos de fraqueza. Ok? Até aqui? Alguma pergunta? Então, o Namastê Coaching não é para, digamos assim, ser um molde onde vocês têm que seguir isso que vai ser, de alguma forma, apresentado. Ele é para ser uma inspiração para a ideia de que atender as pessoas precisa pensar como que eu vou atender essas pessoas, se eu quero atender. Tá certo? Ratna, você está já, digamos assim, disponível para se apresentar? Oi, eu vou tentar. Eu não estava aqui ainda no grupo, sim, estou entrando agora. Eu sou Ratna Prabá, eu sou esposa do Thiago e ajudo ele na coordenação do curso, ajuda ele nas coisas do canal também um pouco. Eu vou responder as perguntas primeiro, tá? Tô um pouco bateada aqui. Aí, o que eu espero desse curso? É você para o curso, mas você já respondeu, você era Ratna Prabá. Eu sou Ratna Prabá. O que eu espero desse curso? Esse módulo para mim tá bem. Tá bem legal porque é um módulo que a gente está reorganizando um pouco a estrutura do curso. Vocês vão observar que eu não fico presente com a câmera assim todos os dias, mas eu tô na casa praticamente todos os dias. Então eu acompanho o andamento de todas as turmas e tal, assim.
E a gente fez umas alterações para ver se torna mais orgânico o processo, assim, que deu a ideia de trazer o Ayurveda aos poucos, gradual, né, para nossa vida, porque é muita informação, para quem já estudou um pouquinho, sabe o tom desse muita informação e o saber como colocar na prática, o que colocar na prática. Então, é nessa turma em si. A gente está fazendo essa nova proposta. Eu sou o tipo de pessoa que gosto muito de ter, por mais que eu não estou na sala, assim, eu gosto muito de ter contato com vocês, assim, queria pedir para vocês sempre me mandar mensagem, falar como é que vocês estão se sentindo no processo, se está difícil, se isso aqui ficou, caiu estranho, não estou entendendo, ah, é muito vídeo, ah, é muito isso, é pouco aquilo. É, o nosso método ele tenta sempre ir se adaptando às turmas, né? Cada turma é uma turma, cada turma tem uma demanda, e durante o curso a gente vai tentando criar ferramentas para todo mundo ficar no barco. Thiago usa um pouco a metáfora do barco aí no processo. Então, falem comigo, é muito importante para o processo de aprendizado, para o andamento da turma. É, por que que você escolheu fazer esse curso nesse momento? Nesse momento. É, nesse momento coronavírus, eu acho que a metáfora da transformação está bem forte. Eu sou da época que em 2012 teve um portal e ficou uma galera assim, ah, vai acontecer alguma coisa e não aconteceu nada. Eu falei, pá, isso aqui. O portal, essa história de 2012 foi uma preparação. E vendo agora o que está acontecendo em 2020, eu falo, ah, chegou aquela história lá de 2012 e tal, está acontecendo aqui agora. Então, acho que essa turma é muito importante, assim, por conta disso. Acho que tem várias pessoas nesse momento, simultaneamente, passando por processos de transformação, readaptação. E colocar a rotina Ayurveda nessa época que está. Todo mundo, né, nessa vibração, eu acho que deixa essa turma muito com uma potência muito forte. Essa turma é muito especial, tanto que nas minhas conversas com o Thiago, a gente falou, e aí, a gente vai, não vai, vai, vai assim mesmo, vamos que vamos, é, vamos, agora é a hora, assim, então, se, a gente brinca, essa turma é abençoada, assim, tá com o chakti do universo, do planeta Terra, assim, como a mola propulsora do processo, então, essa turma. Porque eu escolhi fazer nesse momento, a gente, por causa disso, a gente achou importante manter o fluxo dessa turma, assim, mesmo que não, pode ser que não tenha os 12, a gente falou, não, vamos aí, é nós, vamos juntos. É isso. Hare Krishna. E é importante ressaltar que, agora oficialmente, antes oficiosamente, a Aradhana, ela está como a coordenadora pedagógica do curso, no sentido de que uma coisa é a ideia bastante namastística na cabeça de namastê, e tipo, vamos lá, galera. A outra coisa é como que isso encontra vocês e como que o processo do aprendizado de vocês está acontecendo. Então, a minha, digamos assim, função na coisa é ajudar vocês a estarem bastante animados e bastante, em algum grau, desesperados, mas animados e desesperados, com certeza vocês não estão parados, vocês estão se mexendo, ok? Quando vocês estão muito animados, tudo bem, quando vocês estão indo muito pro desesperado, parece na forma que vocês não estão, peraí, sabe? Tipo, vamos dar uma respirada aqui, vamos dar uma calibrada, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo, então. Ela tem o papel de olhar o que está acontecendo no processo de aprendizado de vocês. Eu tenho o papel de fazer com que o processo de aprendizado de vocês esteja acontecendo de alguma forma. E o dela é que esteja acontecendo de uma forma adequada. Então, tudo que vocês estiverem sentindo, tipo, olha, isso daqui eu gostei, isso daqui eu não gostei, etc., vocês vão mandando feedback para ela, que a gente vai trocando ideia e vai tentando. À medida do que a gente acredita e a gente consegue, a gente vai acomodando. Vocês podem ter certeza que essa turma 7 da agora é o resultado de muito feedback de muita gente antes de vocês. Então,
criem esse espaço. A Sandra também, de alguma forma, está ajudando a gente em tudo que a gente precisa. Vocês falando nos grupos, etc. A gente sempre está, nós três, digamos assim, tentando ver o que vocês estão passando. E o nosso principal objetivo é que vocês estejam vivenciando um pouco mais de Ayurveda. Ok? Alguém quer fazer algum comentário sobre isso? Então, bola para frente. Muito bem. Agora a gente vai começar a olhar um pouco a ementa desse módulo e falar algumas coisas sobre... Acho que eu preferia que eles se apresentassem primeiro. Calma, calma. Não. Essa parte daqui, pelo menos a parte da... de alguns temas que eu acho que enquanto o Tico Teco está acordado, daqui a pouco Vata, cara, o horário Vata da tarde. Não vou apresentar emenda toda, vou só apresentar, digamos assim, alguns pontos que a gente depois vai ver com mais calma. Como deve ser empreendido o estudo neste curso? O que é o Ayurveda clássico? Devemos seguir sua metodologia? E o que é o pensamento esférico? De onde vem a metodologia desse curso? Eu não vou, digamos assim, falar tudo disso não, só quero pontuar alguns aspectos importantes. O que a gente propõe a vocês dentro do Ashwin? É basicamente assim. Você só deu para chegar na aula para você ver o material didático prévio, etc. Não tem problema. Vocês chegam na aula ali uns 15 minutos antes, faz um natyoga, faz um mantra, toma um banho, dá comida para o cachorro. E é isso, ok? Procurar chegar uns 15 minutos antes na sala, já na hora que o mantra estiver tocando, você já está ali. A gente estava fazendo uma coisa com o Vasanto Lado e era assim, eles fechavam a sala quando ia começar o mantra e se você chegasse depois disso, você ficava esperando até o mantra terminar e você poder entrar na sala. Então a gente dá muita importância a esse processo de ligar a espaçonave com o mantra, desligar a espaçonave, os mantras do final. Então, chegar esses 15 minutos antes da sessão é benéfico para quando você se atrasar, você ainda conseguir chegar na hora. Aí, durante a sessão, vai fazendo suas anotações, vai fazendo suas observações, vai fazendo teu caderno, cada um, digamos assim, tem uma forma melhor de escrever no computador, escrever no papel, etc. E tal. Terminou a sessão, o ideal é que você... se possível, faça um shavasana, faz uma tchodana, faz alguma coisa que te relaxe 5, 10, 15 minutos antes de vocês, digamos, ligar o WhatsApp, etc. Okay? Ter esse período de 5 a 15 minutos antes, 5 a 15 minutos depois da sessão, para o teu sistema ele entrar nessa egrégora e, digamos, voltar para, entre aspas, normal. Aí a gente disponibiliza o áudio da sessão. Ao longo das nossas seis turmas de módulo 1 até aqui, a gente tem uma verdade. Não é uma hipótese, é uma verdade. Reescutar o áudio da sessão durante a semana faz a diferença, assim, total. Não é obrigatório, mas a gente só está dando a dica. Reescutar o áudio durante a semana faz muita diferença para você consolidar o que você está, digamos, escutando. No geral, por a gente estar com os termos novos e não necessariamente a gente, digamos assim, conseguir absorver aquilo tudo na primeira, sabe quando tipo o gol foi rápido de você fala, não, toca o replay aí para eu ver como é que foi o lance? Então, essa estratégia você pode tipo, ir escutando no carro, pode ir andando para a escola, pode fazer o que for. Mas escutar o áudio é muito importante para vocês ajudarem o sistema de vocês a consolidar um pouco o que está sendo falado durante a sessão. Ok? Então, reescutar o áudio, não precisa ser de uma tacada só, você pode escutar mais de uma vez. E se eventualmente você perdeu a sessão, etc., o áudio está gravado. Recomendamos sempre, isso também é uma coisa que facilita no longo prazo, entrou no Dropbox, onde está a pasta do áudio, você baixa o áudio do computador, ok? Ficar acumulando o áudio no Dropbox pode ser que depois de um tempo ele lote e dá pau. Então, entra no... Calma aí. Thiago, foca nas informações mais de primeira, assim. Acho que isso do Dropbox... Vamos depois, ok. E aí você
Se possível, a gente tem, digamos assim, três propostas dentro do curso. Aquela proposta que está mais no nível, digamos assim, de autoconhecimento. E para esse pessoal do autoconhecimento, tipo, chegar na sessão, escutar a sessão, reescutar a sessão, deu tempo de fazer isso, a gente considera esse uma coisa assim mais fundamental. Todo mundo, de alguma forma, é convidado a fazer isso. O nível 2 é, eu não estou aqui só para, digamos, em pegar o que dá, eu estou aqui para estudar um pouco mais. Eu já estou aqui num nível na minha vida, nesse momento, que eu quero estudar um pouco mais. E aí o que a gente recomenda é vocês verem alguns vídeos, vocês eventualmente lerem um paper ou outro. Quem quiser ajudar a traduzir do inglês também, isso daí é bem-vindo. E o nível 3, vocês podem, digamos assim, avisar para a gente, ó, eu quero atuar como terapeuta. Eu quero que vocês me exijam um pouco mais, porque eu quero estar muito treinado para quando eu estiver atendendo, eu estar me sentindo preparado. Okay? Então, esse nível 3 é para a galera que sabe que ou já é yoga, ou já, digamos, trabalha de algum Ayurveda, tá? Não necessariamente para amanhã, mas pelo menos para o próximo 1, 2, 5 anos, que seja, está se sentindo mais seguro no atendimento. Ok? Então, esse é o primeiro aspecto. Como estudar nesse curso? Sim, Ratina. Observações de quem recebe feedback de alunos, que o Thiago não comentou ali. Vocês vão ver que tem uma quantidade de vídeos de uma semana para outra para ver. Uhum. Se aconteceu de você não ver o vídeo, não deixa de ir na aula, porque já aconteceu muito do pessoal falar: ah, eu não assisti o vídeo para me preparar para a aula, e aí eu não fui na aula. Sim, a questão do vídeo é uma coisa para ajudar, tá? Esse material que vocês vão ter de playlists e etc., se ele estiver atrapalhando, não esquenta tanto a cabeça. Porque é sempre uma quantidade que provavelmente, fora exceção de um ou outro, ninguém vai conseguir, por definição, estar se pegando todo o material, toda a aula, assim, de uma forma tão sistemática. É sempre tipo uns 10% que consegue fazer isso. Então, assim, o importante é, além do dia da... Tire a tela, por favor, Thiago. Tirei a tela. É, pra eu ver vocês. Uhum. Além do dia de... do encontro, né, nosso sábado à tarde, é legal vocês separarem um tempo para dar uma olhada na playlist, ver mais ou menos, se não consegue assistir tudo, assistir 2 minutinhos de cada, só para ir e pensando um pouco no assunto, para não cair tão de paraquedas. Mas mesmo assim, se não assistiu, vai, assim, a gente tem um processo que o mais importante é estar aqui presente, é um diferencial dos outros cursos online, que dão muito vídeo e pouco conteúdo presencial, a gente dá mais peso para os encontros aqui. Por quê? Porque a metodologia do Thiago é arrumar um Ayurveda para vocês. E a gente só vai conseguir achar o Ayurveda para vocês se vocês falarem qual é a realidade de vocês. Como é que é onde você mora, como é que é a sua rotina. Porque, assim, eu e Thiago tem uma outra realidade. Entende? A gente já está nesse esquema home office já faz 3 anos, por exemplo. A gente já mora afastado de grandes cidades. A gente tem uma outra realidade. Agora a gente veio para o Nordeste, já acabou com metade dos nossos problemas fisiológicos e apareceu outros. Enfim, tudo depende assim, de onde você está. Então é importante, nas aulas, a gente vai conseguir saber como é que é a realidade de vocês e ajudar vocês a entender esse Ayurveda de vocês, esse para o nível autoconhecimento. Para quem é terapeuta, para quem quer ser terapeuta, às vezes rola no fim do módulo um papo, ah, não teve estudo de caso. Eu já aviso assim agora, desde o primeiro ponto, quem quer trabalhar com isso, olhe os seus colegas como estudos de caso. Eles são seus estudos de caso. Você é seu primeiro estudo de caso, é o mais importante. E quem quer trabalhar com isso, olha para o que o colega está falando. Não pega o momento que a pessoa está tirando uma dúvida e vateia na mente, ah, isso aqui não me diz respeito. O que a pessoa está tirando a dúvida é um estudo de caso. O objetivo do módulo 1 é ajudar vocês a terem um primeiro passo para quem, digamos assim, ainda não atua como terapeuta, ou já estuda Ayurveda há um tempo, etc. É vocês entenderem que aprender a se observar
E aprender a observar pessoas próximas de você já faz parte de um treinamento que é apurar o olhar. Módulo 2, a gente pega o que a gente aprende no módulo 1 e vai para um lugar que é aprender a apurar o olhar ao longo das estações. Porque no Ayurveda que a gente tem no Ocidente, ele é muito Ayurveda da sua constituição, do seu dosho, ou do que for chamado que seja. Mas a gente traz a proposta de que o Ayurveda da sua constituição, da sua prakriti, do seu dosha, etc. e tal, se não é num contexto do Panchakarma, ele é menos importante do que o Ayurveda da sua, do lugar onde você mora e da estação que você está. Isso a gente trabalha bastante no módulo 2, que é pegar o que a gente estrutura como unidade básica de pensamento no módulo 1 e jogar ele no carrossel das estações. Entender que independente de você ser vata, independente de você ser pita, independente de você ser kafa e o que seja, você morando em São Paulo, no outono, você morando no Rio de Janeiro, no verão, você morando no Rio de Janeiro, no inverno, você morando na Bahia ou qualquer coisa que seja, o lugar que você mora e a estação que está vão dizer muito sobre a sua rotina ayurvédica. Muito, muito mesmo. Ok? Então, no módulo 2, a gente aprende mais sobre como pegar o nosso, nossa estrutura de pensamento básico do módulo 1 e joga isso para o tema das estações do módulo 2. Ok? E tem também, aqui, por exemplo, a gente tem a aula, né, que com o doutor Andalília, ele, do Ashtanga Hridaya, ele cita Charaka, que Samhita, por exemplo, que é um dos textos clássicos. E aí você vê que nesse texto, que é clássico, tem exemplos de várias regiões da Índia. E assim, minha leitura, eu não acredito que ele viajava pela Índia toda, ainda mais naquela época, para ter esses reportes. Para mim isso vem dos encontros entre os terapeutas e aí ele comentar, lá na minha região, eu faço isso e dá certo. Ah, lá na minha região é isso dá certo. Então, quanto mais vocês participarem, mais enriquece, mais coletâneo o grupo tem. De Ayurveda, vocês vão ver a gente falar de Ayurveda da vovó. A gente já pratica muito Ayurveda, assim, de coisas que é da nossa tradição, e cada região tem a sua. Aqui, por exemplo, recentemente a gente descobriu que xixi é bom para queimação de urtiga. É, a gente agora tá ficando expert, de, tipo, botar a mão na urtiga, correr para casa, jogar um xixi de vaca que a gente tem da Índia. Por exemplo, eu botei isso num grupo de WhatsApp de outros terapeutas, e aí eles começaram a procurar e acharam que lá nos textos clássicos já falavam de xixi como tratamento para veneno. Quando a gente estava morando lá em Ubatuba, a gente estava expert em morcego. Então, cada lugar que a gente vai, a gente, digamos assim, tem uma realidade do Vata, Pitta e Kapha acontecendo na nossa vida, ok? Bom, então, no Ayurveda clássico, é muito importante que isso, esse primeiro aviso fique claro. Se você pegar logo um Charaka para ler, ou um Vagbata para ler, ou qualquer coisa desses livros, assim, que são as bíblias clássicas do Ayurveda para ler, a chance de você entender consistentemente é baixo. A chance de você ficar desesperado é alta. E mesmo que você ache que você está entendendo, a chance de você estar entendendo, digamos, apropriadamente é bem baixa. Então, hoje em dia, com, digamos, esse novo set que está acontecendo de várias pessoas brasileiras e não só brasileiras irem estudar na Índia, está acontecendo o que a gente chama de esloquismo. Muitas coisas são tiradas do... Desloca. Ele chama de esloquismo e eu chamo de bricolagem. Sabe bricolagem? Quando você pega uma flor de uma imagem com uma árvore de outra e monta um desenho novo. Estão fazendo isso hoje em dia. É o esloquismo que ele fala. Bom, então, nesse sentido, a nossa ideia aqui, nesse primeiro momento, não é defender que o Ayurveda na Índia é ensinado assim e você deve aprender dessa forma. Até porque a nossa leitura é que o que é ensinado de Ayurveda na Índia hoje em dia é, de alguma forma, uma deturpação do que deveria ser o estudo de Ayurveda por conta da questão da independência da Índia, de como que aquilo dali tem um processo de justificação através de laboratório, de fazer remédio de chatavari para vender para o mundo, etc. A gente gravou umas entrevistas com o nosso professor de sânscrito
E está disponível em inglês nos dois canais, o Thiago Namastê e o Namastê Access também. Então, não estou te dizendo que é ruim estudar Ayurveda na Índia, mas a nosso entendimento é que é melhor você estudar Ayurveda na Índia quando você já, digamos assim, parou de andar de rodinha. Quando você já tem uma noção de um Ayurveda e você sabe ir procurar professores para estudar com aquele professor, isso pode ser muito, muito, muito benéfico. Então, a gente não está muito nessa moda, tipo, ah, porque necessariamente nos loca tal do Ayurveda diz tal. A gente está estudando, digamos assim, uma quantidade bem suficiente de sânscrito semanalmente com o nosso professor em aula particular e outra aula em grupo também com pessoas do mundo afora, para saber que a problematização do estudo de sânscrito, seja do Ayurveda, seja do que for, é uma grande questão em debate. E que a gente não compra muito essa ideia do tipo, ah, porque na Universidade da Índia, do Gujarat, etc., é assim, então no Brasil tem que ser assado. Ok? Ativa o seu microfone, por favor. É, o que quer dizer assim na prática dos nossos encontros que a gente estimula muito vocês irem atrás de outros conteúdos de Ayurveda com outros profissionais, trazer isso para a turma, trazer esses questionamentos, mas só para tomar cuidado do contexto, a forma que é feita essa pesquisa, a forma desse profissional. Às vezes vocês podem trazer até para problematizar, olha, ele está falando isso aqui, não é muito o que você fala, e dizer que assim, é uma linguagem, é uma abordagem diferente, assim, a gente tem uma, eu pelo menos digo bastante isso por mim, de eu tenho uma relação de aprendizado muito de guru-discípulo. Por exemplo, eu não tenho uma formação assim, ah, Ayurveda, assim, eu tenho vários professores de Ayurveda. Isso foi antes, é meio que kármico. Eu era iluminadora de teatro e aprendi através de relação guru-discípulo. Então, é muito da minha energia e eu trago isso aqui para o Ashwini no sentido que é rica as discussões. Numa relação guru-discípulo, você pergunta e responde. A relação guru-discípulo não é o discípulo recebe só a informação, entende? O aprendizado flui muito conforme as perguntas dos professores. Por isso que eu falei, a turma vai se moldando, cada turma tem a sua cara, porque tem sempre um ou outro que puxa essa característica do perguntar e a gente vai incorporando. E não é muito o que está muito sendo atualmente, né? A gente chama de um Ayurveda mais, é um ensino mais ancestral, que tem a ver com outro ponto que o Thiago marcou ali, que é da nossa metodologia, né? Que tem isso do guru-discípulo e tem também um fator importante que a gente chama de metodologia espiral. Tem uns assuntos que vocês vão ver mais de uma vez. E a tendência é que quando passa, fica mais complexo. Então, assim, se passou o assunto e você já está seguro sobre ele, tudo bem. Se passou o assunto e você não entendeu nada, não se desespera. Ele vai voltar. Claro que é legal vocês falarem assim, ó, isso aqui ficou na estratosfera, porque quando ele voltar, a gente mira o grau da volta desse assunto. Entendeu? Então, quando vocês se sentirem perdidos, não se desesperem. Vocês podem vir falar comigo, é super bem-vindo, mas só não pode se desesperar, abandonar, sair do grupo. Faz parte do negócio, assim, às vezes passa de propósito lá em cima, a gente só cita, ó, tem isso aqui passando. Só passou lá em cima, você só olha, tipo avião passando, fala, olha, passou um avião. Depois o avião, depois você tá dentro do avião. Na próxima passagem você tá dentro do avião e aí você entende melhor o que era aquele avião passando. Tem mais algo a dizer da espiral? Então, para as pessoas que já conhecem, já estudaram a Ayurveda e etc. E estão sentindo que aquele nível está básico, o que eu sugiro a vocês é prestar atenção com quem está sendo falado. Então, se, por exemplo, Natasha faz uma pergunta, essa parte da apresentação agora vai ser importante, eu vou moldar o meu discurso para uma pessoa que está estudando yoga, etc. e tal.
Se a Luciana está fazendo uma pergunta, eu vou moldar o meu discurso para uma pessoa que é mais da área da medicina ou qualquer coisa assim. Então, uma das coisas que é muito importante para a gente é que, via de regra, você vai estar falando de Ayurveda para uma pessoa que não sabe o que é isso. Na maior parte dos casos, isso vai ser a tendência. Então, aprender a flexionar a linguagem para o mundo da pessoa é uma habilidade que precisa ser desenvolvida. Hoje em dia, o yoga já é um negócio suficientemente conhecido para eles, as pessoas já conhecerem a linguagem do yoga. O Ayurveda ainda não. Talvez as pessoas conheçam Vata Pitta Kapha quando começam a conversar contigo. Mas se você vai explicar sobre Vata Pitta Kapha para uma pessoa que é uma pessoa mais interessada em alimentação Ayurveda e culinária, o discurso ele vai precisar ser encaixado de uma forma diferente. Isso é uma das coisas que a gente também traz bastante nesse curso, que é aprender a olhar o mesmo assunto de infinitos pontos de vista. Que é o que a gente chama de pensamento esférico. Então, se você sabe falar sobre Vata, Pitta e Kapha, quanto mais você souber falar isso em diferentes teclas SAPs, mais você, quando estiver falando com alto executivo de uma empresa ou quando você estiver falando com uma pessoa que está, de alguma forma, ajudando você a furar um prego, um parafuso na tua casa, um buraco e etc. A ideia é vocês aprenderem a circular na capacidade de se comunicarem com o Ayurveda, porque um dos problemas que a gente tem quando a gente está, digamos assim, mudando a nossa rotina, e vocês provavelmente vão passar por isso, é vocês justificarem para sua mãe ou para o seu pai por que, que você está comendo naquela ordem esquisita, por que, que você não está mais fazendo aquele pirão todo, etc. Se você tem uma filha de 14 anos ou se você tem um pai de 50, o discurso que você vai falar para cada um deles, provavelmente se for o mesmo, um negócio assim, sabe, tipo bem papagaiado, muitas vezes não vai funcionar. Ok? Então, dentro da cultura védica, isso é uma frase que vocês podem anotar, isso é uma frase bem importante, a verdade é sempre muito contextual. Ou seja, se um professor de yoga ele está dando uma prática de yoga para pessoas carentes no Dona Marta, a verdade do yoga dele naquele momento, de alguma forma, se transforma se ele está dando aula de yoga para pessoas no Morumbi auto-executivas. O que, que eu estou querendo dizer isso? Não é uma discriminação social, nada disso. É do ponto de que existem energéticas para cada lugar. Então, se você está dando uma prática de yoga num lugar que tem muito baile funk e que as pessoas estão muito acostumadas a usar drogas, você falar algumas verdades ali do yoga talvez seja inadequado naquele momento. Porque aquilo não é compatível energeticamente com a frequência que está naquele lugar. E vice-versa também. Às vezes uma pessoa, eu estou falando do Dona Marta, porque durante um tempo, quando eu dava prática de yoga, eu ia uma vez por semana fazer uma prática de yoga lá. Às vezes você falar para a pessoa o que, que é companheirismo e o que, que é solidariedade para uma pessoa que mora numa favela, comunidade, ou o que você queira chamar, é muito mais fácil do que você falar para uma pessoa que mora num Morumbi, Ipanema, ou qualquer coisa que seja, que fica com medo do vizinho. Aqui não é um discurso de tipo, esse lugar é melhor ou esse lugar é pior. É um discurso de tipo, cada lugar tem a sua energética. E se você vai falar de Ayurveda para uma pessoa que já pratica yoga, você provavelmente vai ter uma capacidade maior de empatia do que uma pessoa que foi empurrada pelo marido ou qualquer coisa assim para aquela sessão e acha aqueles negócios tudo muito coisa de bicho grilo. Ok? Então, uma parte grande do Ayurveda clássico é você aprender a se comportar enquanto um praticante de Ayurveda. E aprender a se comportar enquanto um praticante de Ayurveda tem tanto a tua rotina do que você está, digamos assim, praticando, mas também tem o quanto que você consegue ler o ambiente que você está, se relacionar com o ambiente que você está e, a partir disso, dialogar com o ambiente que você está. Ok? Então, não existe, dentro desse contexto, nenhuma frase que deve ser perdida. A gente sempre pode estar aprendendo ou o assunto, que é o Ayurveda, ou a colocação do assunto, que é, digamos assim, a metalinguística do Ayurveda, onde você está vendo assim, como que ele se comportou naquele ambiente. Por exemplo, o meu guru,
Ele dá palestras em diferentes lugares. E é muito nítida a diferença de quando ele está falando para empresário ou quando ele está falando para pessoas que são praticantes de yoga e etc. Okay? Então, dentro da cultura védica, o discurso ele está sempre referenciado no ouvido de quem está escutando. Na cultura védica. É obrigatório, é mandatório que o discurso de quem está falando esteja falando com o ouvido de quem está escutando. Ok? Então, existem dois níveis de participação no encontro. Um é, eu não sei o que é o tema, eu estou focado em aprender o que é o tema. O outro é, eu já tenho uma familiaridade razoável com esse tema, então eu estou, digamos assim, com um processador bastante livre para prestar atenção do como o tema está sendo colocado naquele dia, naquele contexto e etc. Ok? A mesma aula que a gente está tendo aqui, de alguma forma, ela pode ser dado o mesmo tema para o módulo 1, para o módulo 2, para o módulo 3, para o módulo 20, o que seja. Mas a abordagem e o recorte vão ser diferentes. Ok? Então, a nossa proposta é todos vocês estão convidados a serem palestrantes de Ayurveda para a família de vocês, para o vizinho de vocês, ou para qualquer coisa que seja. Aprender a comunicar-se ayurvedicamente é um aspecto importante. Com isso, a gente fecha essa parte de apresentação. Você quer falar alguma coisa, Aratna? Sim, está na hora de a gente conhecer vocês. Então, as perguntas são: quem é você para essa turma? O que você espera deste curso, desse módulo 1? E por que você escolheu fazer esse curso nesse momento? Se você vai responder isso em um minuto ou em cinco, fica à vontade, mas só lembra de não ser 50. E eu queria adicionar uma pergunta. Quem é você? Se você está aqui por autoconhecimento, por quê? Se você com certeza quer atuar como terapeuta, se você, de repente, é uma boa, de repente eu posso associar com a minha profissão, se está nesse, no meio do caminho, assim, só para a gente ir sabendo quem é quem e aí ficar começando já a formar a nossa turma. Muito bem, eu vou começar. Eu sou o Thiago Namastê. Namastê, para quem é a galera das antigas do canal, eu sou o Namastê. Mas depois que eu bato bem, eu virei Namastê. Mas isso são vários anos de canal. O que eu espero desse curso? Eu espero conseguir, na melhor medida do possível, reestruturar o que a gente aprendeu nessas últimas 6 turmas de forma em que uma sessão para outra fique mais costurada. Então, esse é o que eu digo assim. Por que a gente escolheu fazer esse curso nesse momento? Por várias razões, mas uma delas porque, além do aspecto, digamos assim, do mapa dessa turma, me parece que a gente, ao estar fazendo isso e outras coisas, a gente está ajudando a ter uma frequência, não só na nossa vida, mas também em algum grau no planeta, de ressoar a ideia de se cuidar e botar o cuidado responsável por si mesmo é algo válido. E que é viável, sabe? Criar um exemplo de esperança, no sentido de que não precisamos ficar todos desesperados. Bom, me apresentei. Então, compartilhando a tela aqui do Zap, que eu mandei lá para a turma. Cara, se você não tem a menor ideia do que foi esse treco que apareceu na tua frente, relaxa, dá uma espreguiçada na cadeira aí, tá tudo certo. Então, esse a princípio está marcado no dia 4 de abril, hoje, às 15 horas, para Tibau do Sul, ok? Existem diferenças se você está em Cotia ou se você está no Rio de Janeiro e tal, mas por enquanto eu vou considerar o mapa da turma sendo esse. E, bom, que seja. Então, coisas que são importantes disso que cabe se ressaltar. Nesse momento do início da sessão de hoje, a gente tem Chandra, ou, como é dito, Lua, no ascendente. Relativamente bem digno no nakshatra, de Magha, que é uma nakshatra assim, um tanto potente de fazer com que coisas sejam resgatadas da ancestralidade.
Então, essa turma é uma turma que vem, digamos assim, tingida de um passado histórico, de um mérito histórico para estar aqui. Não é à toa que ela é uma turma, digamos, abençoada. Um chandra desse no ascendente não é pouca coisa, não. Bom, outras coisas importantes é que a casa 6 está, assim, uma festa. Temos ali Raspati, Kudja e Shani, todo mundo fazendo a festa na casa 6, o que significa que das turmas que a gente fez até agora, provavelmente essa vai ser a mais terapeuta de todas, no sentido de que a energia da casa 6 está muito forte e relativamente bem digna. O Júpiter estando a 0 graus não é um negócio assim muito ideal, não, mas, cara, nenhum mapa perfeito também. Isso, de um ponto de vista de Diotiene, está aqui, talvez seja até melhor do que estar só o Marte e Saturno ali à solta. Então, isso faz com que esse mapa, ele claramente penda para uma busca de um Ayurveda mais engajado, mais pragmático, mais operacional, mais instrumental e etc. Keto na casa 5, por algumas coisas, é bem ruim para o que a gente quer, digamos assim, quer estudar Ayurveda. Abre bastante espaço para o interesse para o sânscrito, para o interesse para a filosofia, para uns papos viajandão. Então, a galera aí do Vitor, Eugênio, Natasha, que fica, digamos assim, soltando umas pérolas. Não se preocupem, são representantes encarnados do nosso amigo Keto. O Vênus aqui na casa, 10, bastante digno, num signo que ele governa, é muito bom. Porque deixa, digamos assim, a gente dar uma respirada nesse momento, que é um momento de crise, né? O Sol está aqui na casa 8, no signo de peixes, que não é um negócio assim muito... Não é ruim, mas também não é fácil, está todo mundo lá na quarentena, etc. E, pelo menos do ponto de vista do Urahara, na casa 11, isso é bom, porque tende a dizer que os desdobramentos... Casa 11 muitas vezes é traduzida como lucro ou ganhos, mas assim, prefiro a palavra desdobramentos, de que vão sair dessa turma tendem a ser muito visionários e eventualmente revolucionários, às vezes um pouco enganados, no sentido de não ser necessariamente aquele caminho, mas eu costumo dizer que Urahara na casa 11, se você tiver que chutar ele para algum canto, a casa 11 é um lugar que relativamente aí tende a funcionar bem. Então, o regente do ascendente na casa 8 é um aspecto, a princípio, em teoria, problemático, mas sendo Surya, e o Surya sendo significador do Ayurveda, e o Ayurveda sendo, digamos assim, relacionado bastante à casa 8, temos o regente do mapa nessa casa, que é uma casa de transformação, que é uma casa de uma busca de um aprofundamento, etc., basicamente fecha uma interpretação onde as pessoas aqui majoritariamente vão estar buscando um autoconhecimento, tá? Fazendo processos de cuidado consigo e com outros, que a gente chama de terapeuta Ayurveda, e fazendo com que haja uma unidade disso e um pouco mais fundo do que já veio antes. Digamos assim, um relativo não muito bom posicionamento nesse mapa é o Mercúrio aqui entre a casa 7 e a casa 8. Não é um posicionamento ruim. Se não tivesse, na verdade, um dos elementos que mais definiu essa sessão ser hoje, não no sábado que vem, foi o Mercúrio, porque daqui a pouco ele vai entrar em peixes e aí tudo fica mais nebuloso de começar uma turma. Então, ele é o responsável por a gente estar aqui hoje, não na semana que vem, ou depois, no dia, sei lá, 18, ou qualquer coisa assim. Esse Mercúrio entre a casa 7 e a casa 8 pode, digamos, dar algum tipo de tensão entre duas coisas acontecendo na vida, da quarentena tendo acabado e, sei lá, daqui a 30 dias, 40 dias, 50 dias, isso dá de alguma forma um período de junção no curso, onde vale a pena a gente ficar atento como que essas duas casas vão
assim, serem costuradas juntas. Mas, sendo Mercúrio, Mercúrio entre duas casas nunca é um grande problema. Se você quer ter algum graha entre duas casas, o Mercúrio é o melhor candidato. Bom, então, se vocês boieixam totales no mapas, ok? Sem o menor problema. Para a galera que já conhece alguma coisa de idiota, se deu para acompanhar alguma coisa, tudo bem. Síntese é, estamos num grupo com uma forte energia de pessoas que têm uma potência a desenvolver algum tipo de terapia, não necessariamente serem terapeutas, e também pessoas que estão buscando um conhecimento mais aprofundado do Ayurveda ou Surya na casa 8. É nossa primeira turma às 3 da tarde de Ayurveda. Então, é uma outra novidade do Ashwin para a gente. A gente teve a turma do PSV nesse horário, que era uma coisa mais brincalhona e descontraída, mas agora o bicho vai pegar. E aí a gente vai ter provavelmente uns temas meio cabeçudo, parece, né? Mas pergunta muito louca. Oi, Rádio. Sim, e também por ser nossa primeira turma à tarde, que é legal vocês darem feedback, principalmente de observar o quanto é o rendimento de vocês, se é melhor ou pior. Perto das 3, você acabou de almoçar. Ou se é melhor ou pior perto das 5, que está perto do horário Vata. Entende? Sim, é legal a gente perceber, não agora, né? Mas daqui um mês, assim, a gente tem uma conversa sobre isso, para ver se a disposição da aula está de acordo com o ritmo da maioria. É porque a gente pode calibrar um tipo de tema ser mais para o início ou mais para o final. As coisas mais difíceis e mais leves, assim, a gente consegue administrar de acordo. Não dá para ser individual, mas a gente vê, assim, como é que tá, como é que vocês vão estar indo, assim. Por exemplo, eu, depois do almoço, eu sou meio câmera lenta. E agora se o Thiago pode vir com a metafísica que for, eu tô ali, tipo, bombando. Porque o meu metabolismo acorda essa hora. Mas tem algumas pessoas que não, então... O meu não. O Thiago tá indo dormir. Vamos ver o que acontece. Ok? Alguma pergunta sobre qualquer coisa, sobre o mapa, sobre o que quer que seja? Ó, Verusca. Ela já se apresentou lá no grupo. Ah, é? É. Deixa eu dar uma olhada também. Bom, então, no geral, nós esforçamos bastante para terminar às 5. Às vezes pode durar um pouquinho mais, mas agora a gravação vai ser renderizada. Mais ou menos 1 hora ou 2 horas, isso vai para a pasta do Dropbox. E aí vocês já, digamos assim, essa sessão ela não é muito, digamos, com conteúdo, mas vocês já começarem a criar o hábito de escutar. Ah, Thiago, tá aí com você meus papéis, né? Assim. Já tem lição de casa hoje, que é... Eu não escrevi aí, Tiago. De hoje eu não escrevi, as outras eu escrevi. Qual vai ser a lição de casa de hoje, Tiago? A lição de casa de hoje é você começar a observar a sua rotina, no sentido de que horas você acorda, que horas você come, que horas você faz cocô, que horas você tem sono, que horas você tem fome. Ok? Começar a olhar alguns critérios que a gente aos poucos vai pentear e fazer um pouco mais detalhado, mas essas perguntas, assim, que horas você no geral acorda? Você acorda bem disposto? Perguntam. Não, aí você já... Horas. Yeah. Calma aí que eu tenho que segurar o Thiago. Eu tenho fome. Não. Vamos deixar essa semana, Thiago, só o horário. Observa o horário que você acorda, que você come, que você dorme, que você faz cocô, a hora que você faz mais xixi, você faz mais xixi de manhã, você faz mais xixi de tarde, você faz mais xixi de noite. Horário. Cria seu caderninho aí. Além do caderninho da aula, se vocês quiserem ir fazendo um caderninho de diário de você mesmo, diário de bordo, eu vou pôr as perguntas aqui. Vamos ficar só na hora, tá? Podemos fazer um mantra para fechar? Alguma dúvida? Então, grato aí pela presença. Essa nossa sessão zero
está oficialmente aterrissando, podemos apertar os cintos do mantra e namastê. Grato por estarmos aqui mais uma vez, nos abrindo para uma grande jornada. Om Sahana Bhavatu, Sahana Bhunaktu, Sahaviryam Karavavahai, Tejasvinavaditamastu, Avidvishavahai. Om Purnamada Purnamidam, Purnat Purnamudachate, Purnasya Purnamadaya, Purnamevavashishate. Om Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Devo Maheshwarah, Gurur Sakshat Param Brahma, Tasmai Shri Gurave Namaha. Om Shanti Shanti Shantihi, Shri Gurubhyo Namaha, Hari Om. É isso, pessoal. Namastê. Tiago vai pôr no grupo, ele vai ter também no Dropbox uma pasta só de mantras, mas para agora, assim, antes do próximo sábado, ele vai pôr aqui no grupo esses mantras que ele está cantando agora, para quem quiser ir aprendendo. Minutos antes para a gente falar um pouco desses mantras, a pronúncia, isso também pode acontecer antes da sessão. Sim, mas você põe aqui no grupo, por favor, depois, Tiago. E esse áudio a gente vai mandar no WhatsApp também. Excepcionalmente, vocês podem reenviar para quem vocês acharem que pode ter o interesse de participar da turma. A turma ainda está aberta para entrarem, então essa semana é uma semana de, digamos assim, convocações, caso vocês sintam que tem alguma pessoa que vale a pena vocês reenviar. É aquele trenzinho. Ah, eu esqueci de falar de uma coisa das minhas participações. Eu sou um pouco antropóloga de olhar. E aí, eu sempre que possível, eu vou trazer imagens da Índia para ajudar vocês a entenderem da onde vem um pouco, né, o conhecimento, assim. E o que me veio aqui agora é, tipo, o trem tá lá, tem bastante trem na Índia, né? A cultura de viajar de trem lá é bem forte. E entre essa semana e outra, assim, o trem já começou a andar, mas ele tá andando ainda devagarzinho, dá para você embarcar. Dá para você jogar a mala, dá para tirar a mala, dá para ver tudo. Ainda dá para entrar no negócio. Depois a gente vai. E um aviso geral, terças-feiras, às 5 da manhã, nós temos a nossa sessão de mantras. De 5 ou mais 5 e meia, 5 e 40, sempre que vocês quiserem aparecer, é só chegar no canal do YouTube. Quintas-feiras nós temos a sessão do Bhagavad Gita, às 5 da tarde. E sexta-feira, pelo menos em abril, a gente está tendo um yoga para o sistema imunológico aí. É, essa sexta vai ser yoga para crianças, que o Thiago é muito bom. A gente vai deixar toda a energia dele de yoga para crianças nessa sexta, essa semana. E essa semana a gente vai ter uma live na quarta também sobre ansiedade, porque é a história do confinamento. A gente vai estar passando por uma lua cheia, que deixa as mentes das pessoas mais agitadas, então... Tá todo mundo mais sensível nesse sentido essa semana. E aí a gente vai fazer uma live sobre ansiedade na quarta-feira de manhã. Eu aviso aqui depois no grupo. Legal. Em breve, amanhã provavelmente, a gente já vai disponibilizar o primeiro, digamos assim, set de coisas para vocês estudarem. Isso já tá 90% pronto. Vamos só dar uma última penteada e aí já tá liberado. Ok? Até lá, se vocês quiserem... E não se assustem com o conteúdo de estudar, tá? É bastante. Quem tá de bobeira, tá assim, chegando agora, pega uma de cada playlist. Quem quiser assistir tudo. Quem assistiu tudo e quer mais, tem os artigos em inglês. E pode já chegar na sessão cheia de perguntas também. É bem-vindo. Fechamos? Fechou. Tchau.